esse é meu Rio. O lançamento do livro dele foi um sucesso. Livro Teatros do Rio, de José Dias, esse excelente cenógrafo, lá do Teatro do Sina. Eu estive lá. Esse é meu Rio. Rio do Mar Amor, coração do meu Brasil, Copacabana, Ipanema, Cabo Frio, Paquetá. Um cenógrafo completa 40 anos de carreira. Trabalhou em todas as companhias de teatro, do iniciante ao já formado, o já tradicional, já algo do sucesso. Ele faz qualquer tipo de cenário para qualquer categoria de artista. Por isso nós viemos conhecer o trabalho e o livro de José Dias, um exemplo de um homem de teatro. Rio do Mar Amor, coração do meu Brasil, Copacabana, Ipanema, Cabo Frio, Paquetá, Jacarepaguá, esse é meu Rio. De Vila Isabel, Niterói, Madureira, esse é meu Rio. Do Império, Portela, Salgueira e Mangueira, esse é... Teatros do Rio, do século XVIII ao século XX. Desse grande cenógrafo, desenhista de arte, um homem da melhor qualidade, que já deve ter feito cenário para todas as grandes estrelas e pessoas iniciantes também, que ele tem um coração imenso. Estou falando do meu amigo, que eu trabalhei muito com ele, José Dias. José Dias, que prazer vim reportar o seu livro. Quantos anos você pesquisou esse livro? Foram 5 anos de pesquisa, mas, na verdade, eu comecei a pesquisar a arquitetura cênica do Brasil, pegando o Brasil todo. Aí, de repente, eu vi que eu não estava escrevendo um livro, não ia escrever um livro. Eu ia escrever uma enciclopédia. Aí fiz um recorte e peguei o Rio de Janeiro, né? E transformei, inclusive, na tese de doutorado. O que foi mais difícil nessa pesquisa? Ah, olha só, é um trabalho... Reschke, vou dizer uma coisa para você. É um trabalho... É pior que fazer cenografia, porque cenografia tem todo um trabalho de pesquisa também, né? A gente leva 3 meses para definir um elemento. Agora, pesquisar durante 5 anos... Não existe memória nesse país. Pesquisar o século XVIII, 1767, eu virei assim rato de biblioteca, de jornais. Foi muito sofrido, muito solitário, mas eu consegui. Nós estamos num teatro, Teatro do Sina, que andou fechado muito tempo, infelizmente. E outros estão fechados, ou por motivo de incêndio, ou técnico. Como é que você vê isso? Por que essa restauração demora tanto? Olha só, eu acho que agora, no século XXI, as coisas estão mudando. Reschke, nós trabalhamos juntos, fizemos grandes espetáculos. Por exemplo, nós fizemos um espetáculo no Teatro da Galeria, você lembra? Chamava Segundo Mano ali na Monamu. Musical, lembra? Musical. Nélia Paula. Nélia Paula, você e tal. Eu tive que ir a um homem chamado Walter Pinto, que eu tinha que fazer um efeito de chuva, que era o Zdeněk Hempel, aquele tcheco que era o diretor. Bom, e o teatro não tinha nenhuma condição técnica. Né? O século XVIII tinha 2 teatros, não tinha condição técnica nenhuma. O século XIX começa alguma coisa, mas mesmo assim era tudo o ator representava diante dele. Os camarins não eram apropriados. No século XX já começa a se pensar numa arquitetura. Com a vinda, por exemplo, desde o século XIX, com a vinda da família real para o Brasil em 1808, fugindo da guerra napoleônica, Dona Maria I, a rainha louca, ela com o príncipe regente, já começa a pensar alguma coisa para a corte. Aí em 1813 se constrói o primeiro teatro, né? O Teatro São João, no Rio de Janeiro. Aí depois surgiram outros municípios, até Itaboraí, Campos de Goitacazes, mas enfim. A partir daí do século XIX começa então a se pensar numa volumetria, numa arquitetura, né, em termos de teatro. O que acontece no século XX? No século XX, esses teatros começam a perder um pouco a sua volumetria. Por quê? Com a expansão para os bairros, os teatros começam a ocupar espaços em edifícios comerciais, como é o caso do Carlos Gomes. É o primeiro teatro num prédio comercial. O Teatro Teresa Raquel é o primeiro teatro em shopping. Com a ida desses teatros para esses espaços, o que, que a gente viu? A gente foi perdendo a volumetria, foi perdendo o que? A referência. Nos encontramos em frente ao Carlos Gomes, nos encontramos em frente ao João Caetano, ao Municipal. Fomos perdendo não só a referência arquitetônica, mas fomos perdendo a técnica, porque os prédios, né, o local, os teatros eram em buracos, sem nenhuma condição técnica. Sem rendimento, sem coxia, enfim, sem porão e muitas vezes camarins inadequados para os atores. Então a gente foi perdendo muito durante
o século XX. Agora, no século XXI, que eu não falo do século XXI, a gente está resgatando isso. Primeiro, os pioneiros foram os paulistas, que começaram a construir teatros mais equipados, nos atendendo tecnicamente. Agora, o Rio de Janeiro, que começou também a construir e equipar. O grande problema é chamar pessoas qualificadas, né, que tenham noção do fazer artístico, do que é necessário para um musical, para um drama, para uma comédia. E não simplesmente fazer uma caixa e achar que aquilo ali é um teatro e botar, jogar o ator ali sem, num camarim inadequado. Então, eu acho que agora está se pensando no século XXI em... perdemos a volumetria, a referência, mas temos agora a Cidade das Artes, temos alguns teatros que estão, né, ganhando isso e ganhando também em técnica. E espero que continue pensando como São Paulo, mas São Paulo está na frente da gente. Bom, olha, sucesso o seu lançamento. Estamos aqui no Teatro Dulcina com a imagem da Dulcina de Moraes para benzificar a gente, para beatificar a gente. Olha que imagem linda, por gentileza, mostrar a Dulcina de Moraes. Essa mulher que fundou esse teatro com o marido Odilon Azevedo e deixou esse legado maravilhoso. Obrigado mesmo. Obrigado a você, Fernando Hesch, que trabalhamos juntos. Datas. É. Obrigado, Gente Carioca, o programa Gente Carioca e até vocês, telespectadores. Sucesso prazer. Mesmo. Obrigado. Zé Dias é um cenógrafo incrível e um ser humano especial. Eu fiz com ele o Bem Amado. Ele foi o cenógrafo durante 5 anos do seriado e também da novela. Então, participou do primeiro movimento a cores da televisão brasileira e também fiz com ele Flávia Cabeça Tronco e Membro no Teatro Ginástica. Então, uma experiência de televisão e de teatro e de uma amizade muito agradável. Obrigado. O Zé Dias realmente ele tem um histórico assim, que eu acho impressionante, né? Porque ele deixou muita coisa legal pra gente. Tá deixando. E eu vim aqui hoje prestigiar um pouquinho, dar uma palavrinha com ele. E é bom encontrar vocês aqui, gente. Que você é gente carioca, eu sei. Com certeza, carioca da gema. Nascido na antiga São Judas Tadeu, hoje em São Lucas, né? Lá em Copacabana. O que você está fazendo agora, Pratinha? Você é um grande ator, excelente ator. Anos teve na TV Brasil, né, que era a TV educativa, assim, vários seriados, e novela, e teatro e tudo. E hoje Pratinha está onde? Pratinha hoje está criando um monte de projetos, inclusive a gente está correndo atrás da Fundação Grande Otelo, que já está mais do que na hora de acontecer. Estamos cuidando da fundação, demos entrada na papelada, faço parte da companhia Procopio Ferreira como diretor artístico, e temos uma peça que está itinerante, que é Senhoras Demais. A gente está apresentando ela aí pelo interior. Sucesso. Tudo que você fizer, comunique a gente, que estaremos sempre presentes. Você tem uma estirpe, você é origem de uma família que tem que tirar todo o chapéu, toda a roupa, tudo tem direito. Você, Pratinha, segue, eu fico emocionado, porque eu trabalhei com o pai dele em cinema e televisão. E trabalhou comigo também no teatro, teatro, né? Também, teatro de revista. É, Baívo Carabajal. Brasil Colorido. Brasil Colorido. Tânia Scher. Grande momento. As três artes do espetáculo. É verdade. Parabéns, obrigado por você existir. Que bom que encontrei no ambiente de teatro Pratinha, que é um homem de teatro. Empresária, produtora, grande atriz, dando um abraço no Zé Dias. Qual a sua ligação com ele? Algum cenário que ele fez para você? Não, ele nunca trabalhou, nunca fez nenhum cenário para mim, não. Mas eu tenho uma ligação de amizade e eu acho que eu não me lembro dele ter feito nenhum cenário. Mas me lembro muito dele lá no Teatro Posto 6. E eu acho ele talentosíssimo e uma pessoa que merece o maior respeito de todos os artistas, mesmo os que não trabalharam com ele. Essa geração, a nossa geração, né? Teatro, televisão, você que fez tudo isso, premiadíssimo também. Como é que você vê o teatro hoje em dia? Eu acho que o teatro tem vários caminhos e cada um vai escolhendo seu caminho. E tem um teatro de características de comédia, tem um teatro de características dramáticas. Tem um teatro que, na verdade, sempre houveram todos esses caminhos e cada vez mais vai se desenvolvendo. É isso mesmo, estamos no mundo moderno de hoje. E o próprio Dias está contando a história dos outros, mas ele também tem uma história muito grande. Porque ele é responsável por grande construção, aparelhamento e mais a restauração e preparação de vários teatros no Brasil. Portanto, ele é um cenógrafo e ele é um construtor de espaços cênicos. Portanto, eu venho aqui hoje saudar o meu amigo, inclusive, o prazer maior ainda, porque ele é um grande amigo meu e eu tenho uma grande admiração por ele.
Obrigado. Vitória. Vitória. Parabéns a você, meus parabéns você a todo o povo da chapa. E vamos trabalhar pelo sindicato. Viva o SATED. Viva a arte, viva o teatro brasileiro. Tem alguma história com o Zé Dias? Antes de mais nada, parabéns mais uma vez aí para esse grande apresentador, Fernando Resc, que está sempre em todos os eventos do Rio de Janeiro, né, Fernando? Eu e Cida Moraes, né? Pois é, quem sou eu para falar desse cenógrafo maravilhoso? Eu vim aqui contemplar o livro e junto com esse meu grande amigo, mestre Jorge Coutinho, Chagas, enfim, toda a galera do SATED também está aqui e você. Então eu só vim participar de mais um grande evento que ele está cobrindo com uma grande pessoa, que é o José Dias. Tem alguma história com o José Dias, né, Antônio? Sim, tivemos... Ou várias, né? É, algumas histórias com o José Dias. Tivemos trabalho juntos. O Zé é uma figura maravilhosa, um grande cenógrafo. Um estudioso também, né? Da cenografia. Inclusive, nesse livro aí, fala de um teatro que eu inaugurei, que era o mini teatro, lembra? Claro, Figueiredo Magalhães. Figueiredo Magalhães, é. Em cima do... Nildo Carneiro, né? Nildo Carneiro e Jaime Barcelos. Maravilha. É, o Zé é um dos que mais trabalha, né? Porque ele é um cenógrafo que realmente, ele encontra soluções sempre ótimas, né? Teatro Opinião não pode deixar ser essa figura do teatro brasileiro. Teatro Opinião, o que é pra você? Eu tive a honra de acompanhar Jorge Coutinho na Opinião, e é meu amigo, e tem... todo o direito de ser presidente desse sindicato. Eu sou Haroldo Costa Saião. E deve ser. E você, Fernando Raja, eu nem posso esquecer. Esse é meu Rio, de Tom Vinícius, Noel e Cartola. Esse é meu Rio, de Martinho da Vila, Paulinho da Viola. Esse é meu Rio, esse é meu Rio, Rio de São Conrado, Alto da Boa Vista, Beija-Flor de Nilópolis. Esse é meu Rio, esse é meu Rio, esse é meu Rio. É isso aí, muita gente aqui hoje no Teatro Oficina para ver essa personalidade que é o Zé Dias. Esse é meu Rio. Os nossos comerciais. Rio Paquetá, Jacarepaguá, esse é meu Rio, de Vila Isabel, Niterói, Madu. Ótica Premium, aqui você encontra qualidade, bom gosto e excelência no atendimento com as melhores lentes e armações do mercado óptico. Buscamos precisão técnica nos nossos serviços. Dispomos de consultores e técnicos para melhor orientá-lo. Ótica Premium, sua visão em primeiro lugar. Rua Visconde Pirajá 82, loja 109, Galeria Central Ipanema, em frente à Praça General Osório. Telefone 2523-1971. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017.